MBA Brand Innovation teve como origem o MBA Brand Gestão de Marcas, curso que foi lançado em 2002 e foi o pioneiro em branding no Brasil e nas Américas. Esse curso ele sofreu uma mudança pedagógica a partir desse ano e hoje ele está contemplando a inovação. É composto do módulo de gestão de marcas, estratégia de marca, inovação e experiência de marca. Eu já tinha feito alguns cursos, mas eu percebi que na grade de aulas desse curso especificamente de Brand Innovation, ele traz tudo o que existe de mais moderno no campo de negócios e design. Várias pessoas tiveram participação na colaboração para construir o melhor projeto pedagógico do Brasil. Martin Neumeyer, Alina Wheeler, David Acker, John Bolt e Chris Holt são os grandes nomes internacionais que revisaram e validaram esse programa. Na verdade, está desconstruindo essa ideia da responsabilidade social como uma coisa durinha e quadradinha, indo para o trabalho colaborativo, uma grande mesa, todo mundo trabalhando, divisão em grupos, muito trabalho na parede, trabalho expositivo, gráfico, visual, discussões visuais e discussões de dinâmica o tempo inteiro. Mais que o conhecimento é constante, a busca do conhecimento é constante e que está ajudando bastante até nos processos internos que a gente está tentando implementar e melhorar dentro da agência. E adquirindo novos conhecimentos, né? E o curso é bem consistente com a sua proposta. E o contato com pessoas mais experientes é sempre muito bem-vindo. Eu vi na metodologia do curso uma maneira bem inovadora de aula. É um curso que eu recomendaria para qualquer outra pessoa, não sendo publicitário como eu sou, mas sendo qualquer outra profissão, porque é uma coisa que ajuda tanto a pessoa para pensar como negócio, que é algo que a gente precisa hoje para o nosso dia a dia, quanto também para o futuro rumo para a empresa que você está trabalhando. A disciplina de Business Design é importante porque ela trabalha conceitos que vêm através do design, pensar o desenho de novos negócios, novos serviços. Mas também um modo de pensar, um modo de fazer um planejamento diferente dentro da minha empresa e com isso conseguir atingir a todos aqueles que estão envolvidos no meu negócio. Ela trabalha sempre o conceito da experiência do usuário, né, que tem tudo a ver com contar histórias e contar histórias tem a ver com branding. A minha formação é marketing, eu trabalho na área de relacionamento com cliente, com gestão de reclamação, e eu entendo que o branding é um processo completo que engloba, inclusive, a gestão de reclamação de insatisfação de cliente. A metodologia de trabalho é a metodologia do próprio design, né? O mercado hoje chama a forma de design thinking, né? Mas o trabalho é uma metodologia do design. Hoje a gente trabalha primeiramente a imersão, depois a cocriação e por último a experimentação no desenho de novos negócios. Né? A ferramenta que a gente acaba utilizando para materializar o negócio é o Business Model Canvas. Eu acho esse curso muito interessante e muito completo. Está sendo fantástico. Cada aula é melhor que a outra. E eu recomendo, né, curso de MBA, porque de fato está fazendo muita diferença, trazendo muito conhecimento e tem muito conteúdo novo, né, para as pessoas que querem conhecer como se constrói o valor de uma marca. Para esse segundo semestre, estamos prevendo a abertura de 3 turmas, sendo 2 turmas em São Paulo e 1 no Rio de Janeiro. Em São Paulo, nós vamos oferecer turmas semanais de segunda e quarta-feira no período da noite, e final de semana no modelo quinzenal, sextas-feiras à noite e sábado o dia inteiro. No Rio de Janeiro, somente o modelo quinzenal, sextas à noite e sábado o dia inteiro. Façam suas matrículas!